É vosso bisneto. Que tem, meu bisneto? Ele tava lá conversando, mas a filha daquele maladiçoado. Como é que é? Encarnação descobriu a amizade de Miguel com Olivia e quer revelar a verdade para o bisneto. Miguel não pode saber disso. Você não pode esconder isso de seu filho. Por Deus, Maria Teresa. Eles são irmãos. Miguel precisa saber. Hoje, velho Chico.